Boa tarde. Olá. Feliz sábado. Feliz sábado. Todos bem-vindos. Estamos dando início ao nosso encerramento da Semana de Oração Jovem. E você é o nosso convidado especial. Você aí de casa também é nosso convidado especial. Que você possa sentir a presença de Deus em mais um culto que iremos começar. E para darmos início, vamos todos juntos cantarmos e louvarmos o nosso Deus. Amém? Amém. Boa tarde. Boa tarde. É sábado. Eu queria pedir a todos nesse momento que feche os olhos, você de casa também, pois nós iremos agora fazer uma oração para começarmos o dia de hoje. Amém? Assim nós oramos. Senhor Deus e bom Pai, nós te louvamos, estamos aqui reunidos. Mais uma vez, sobre mim.
de ti, para sempre quero estar. Água limpa pra beber e
mais uma vez, e agora para a gente encerrar a nossa Semana Jovem, né, com esse tema tão incrível que é reencontro. Então, sejam bem-vindos à casa de Deus, vamos louvar e adorar o seu nome nessa tarde, amém? Nesse momento, convido você para juntos recitarmos os ideais do Ministério Jovem. Convido você para ficar em pé. Nesse momento, vamos falar o voto. Posição para o voto. Por amor ao Senhor Jesus, prometo com a parte ativa, o Ministério Jovem Adventista, fazendo tudo quanto puder, para ajudar a outros, terminar a obra do Evangelho, a todo mundo. Vamos juntos recitar o álbum do Ministério Jovem, amém? A mensagem do Advento. A todo mundo. A todo mundo. Em minha geração. Amém? O lema. O amor de Cristo. O amor de Cristo. Me motiva. Me motiva.
Te agradecer pela infinita misericórdia que o Senhor tem para com cada um de nós. Agradecer por esta mini semana de oração jovem. Agradecer porque sentimos o teu poder em nossa vida. Continue nos abençoando. Abençoe cada família que está sendo representada aqui na Igreja Central de Porto de Galinhas e também em cada lar, cada câmera de celular que está ligada conosco, cada aparelho que nos recebe. Neste momento, o Espírito Santo vai em cada coração para que possam ser tocados por ti e serem transformados para a tua honra e a tua glória. Te perdoa os nossos pecados, em nome e pelo amor de Jesus. Amém. Amém. Não me ouviu. É um desafio falar com a senhora.
Não, não é, melhorou muita coisa, não é falo baixo, mas acho que dá para ouvir, né? Há quanto tempo você não encontra com aquela pessoa querida? A saudade bate forte, né? Quantas promessas de encontro, mas o tempo parece que não está a seu favor. Você se comunica apenas à distância, por mensagens, pois não podem se encontrar. Mas o dia está mais perto de chegar. E essa pessoa está muito ansiosa por esse encontro. E é preciso que você também está ansiosa. Quantas coisas você já marcou, né, para fazer com essas pessoas quando tudo isso acabar? Ah, vamos marcar lanche, vamos marcar para cantar, vamos marcar para sair, para ir na praia. Muitos já começaram a fazer isso, mas com tantas restrições, né? Mas que saudade estão daqueles momentos juntos. E aí eu fico pensando, que saudade Jesus tem também de encontrar com cada um de nós. Se a gente sente falta de estar com aquelas pessoas queridas por esses meses que passamos, quanto mais Deus está 100 mil anos distante de nós. Então, Deus está ansioso para reencontrar com cada um de nós. E esse reencontro pode ser a cada dia. Ele está mais ansioso ainda de reencontrar conosco pessoalmente lá no céu. E esse dia está bem pertinho de chegar, para então a gente pode se preparar. Você está pronto para esse dia? Então, eu convido você para cantar essa promessa aqui, que é da volta de Jesus. Diga que está, Jesus está dizendo que é só um pouquinho mais. Aguenta aí que eu já estou voltando. Então, possamos acreditar nisso e reafirmar essa certeza no nosso coração. Nesse momento, vamos cantar é só um pouco mais.
Cristal, que a gente possa ser louvado. Amém. Porque com seus bons esta cruz não ele foi ferido ao açoite o levaram porque esse homem nada fez pra merecer o peso desta cruz. Seu corpo ensanguentado, quase mete sem assinar, levado sobre tua acusação. E essa multidão clama sua morte. Não entendo por que precisa suportar a tua estranha indiferença. Vem ver a cena, a dor do Calvário. Vem ver a mim, eu penso seu amor, sem nada te impedir.
tua luz. Será que Deus tua luz tomar? Esses ombros cansados carrega toda a culpa. Nunca vi tão grande amor. Só de outra alguém orou uma dor. Começo a entender. Vem pela cena, a porta da alma inteira. Meu Cristo suportou, sem nada te impedir. Chegando ao monte do Calvário, eu contemplei a cena. Jamais eu virei desse ser. Eu vi o meu Cristo abrir os braços e ser jogado no madeiro. Eu gostaria agora de chamar uma pessoa muito especial e hoje eu vou fazer uma entrevista com essa pessoa. Você já passou por entrevista de emprego, sabe que é complicado, você fica nervoso, mas eu espero que esse meu convidado não fique nervoso. Eu chamo aqui o João Robson, vou entrevistar esse rapaz de honra. Pronto, pode sentar aí para ficar mais à vontade. Para quem não conhece, esse é o João Robson. Ele faz parte de Ipojuca, da Igreja 2, não é isso, João? E o João tem uma experiência e ele vai contar para nós como foi essa experiência. João, fala para a gente, em que momento você sentiu tocada? Esse menino foram falar comigo, pastor, meu primo ali, e são palavras que tocaram o coração, né? Esse mundo ele tem nada para oferecer, mas ele é algo melhor para oferecer para cada um de nós. Então foi a ida do pastor e a conversa do meu amigo que também da minha mãe, que me incentivou a voltar para a vida. Amém, amém.
Irmão, qual a sensação de estar de volta nos braços do Pai? A sensação maravilhosa, né? Porque quando você não está na igreja, é diferente. Não é aquela mesma coisa que você está na igreja adorando a Deus, tendo sua comunhão. Né? É algo maravilhoso estar de volta aos pés de Cristo. Amém. E qual o conselho que você dá para aqueles jovens que estão longe de Cristo, que se afastaram do caminho de Deus? O conselho que eu dou é que o mundo, ele é bom. O pecado, ele é bom. Mas ele não leva a gente a lugar nenhum. Apenas Cristo, ele leva a gente a algum lugar. O mundo não tem nada a oferecer para a gente. Né? Mas Cristo, ele tem a vida eterna para nos dar. Ele prometeu. Amém, amém. João, muito obrigado pela entrevista. Muito obrigado pelas lindas respostas. Que Deus continue iluminando a sua vida. Amém? João, ele teve um reencontro com Cristo. Muitas vezes a gente está afastado de Cristo e pensa que Deus não nos aceita. Mas Deus, ele aceita a gente como a gente está. Ele está de braços abertos para nos receber, independente da nossa situação. Agora eu convido novamente o nosso irmão para louvar mais uma vez ao nosso Deus. Mais uma vez, amém? Avaliar para decidir e mil motivos para negar o chamado que ele fez em me tornar mais uma vez livre em mim, livre em mim do pecado que me afeta. Da culpa e da amargura e me faz livre. Sua mão me impede de cair, cada passo sem você traz um risco sem igual. Eu quero sempre continuar andando em mim. No pecado que me afeta e me perdi de seguir, livre em mim, da culpa e da amargura, e me faz perder, livre em mim, e não há outro tipo de feliz aqui. Eu vou andar com Cristo, eu vou seguir tua
Olá, boa tarde, pelo sábado ainda. Está no sábado, né? Vou chamar João Robson. João era chamado carinhosamente pelo seu filho Janjão, né? Não sei se é alguém que eu estou chamando de Janjão. Chama? Vamos chamar Janjão. Ah, mãe de Janjão, a tua idade, vamos? A minha mãe compensou o tamanho da gente em quantidade lá em casa. Né? Levou a sério a questão do crescer e multiplicar. E nós somos 5 homens, 5 mulheres. E mais 2. Chegou mais 2 anos. Mas Deus seja louvado pelos 12 irmãos e por vocês também, viu? Mas do jeito que a coisa vai, Robson e Ivone também, ó. Né? Pois é, vamos parar por aí, viu? Posso agora pregar o evangelho. João, eu vou fazer algumas perguntas, se você já sabe, tá? É necessário. João já fez profissão de fé. João já foi batizado. E assim, um período curtinho, ele saiu da igreja. Não, João não saiu da igreja. Não, só deu uma tropeçada. Mas aí ele sabia da misericórdia de Deus e se agarrou nela, que é aqui onde está. Tá, João? Então, assim, só vou fazer aqui 3 perguntas para João. João, você crê que a Igreja Adventista é uma igreja que surgiu de uma profecia bíblica e não de uma dissensão, como a gente vê em muitos lugares, ou por interesse político, social, financeiro? Você crê que a Igreja Adventista é a igreja remanescente da Bíblia, que guarda todos os preceitos bíblicos e todo o início até o final dela? Você crê? É desejo seu, João, que você crê no batismo de imersão com o batismo verdadeiro, da qual foi batizado Jesus Cristo. Que é desejo seu ser batizado também com imersão. Amém. João, é desejo seu trabalhar nesta obra com todos os seus esforços, físico, intelectual, espiritual e financeiro, para a pregação do Evangelho, para que Jesus Cristo volte mais rápido. Sim. Amém. João já é uma pessoa da igreja, nunca se afastou de todo. Então, sem mais perguntas, é desejo da nossa igreja receber João de volta como membro da nossa igreja. Amém, né? Amém. Deus seja louvado. Agora, João, ele vai trocar de roupa e a gente vai seguir com a programação, tá? E daqui a pouco eu tenho encontro com o João ali dentro do tanque. Valeu, João.
Agora nós vamos ter o privilégio de ter conosco pastor Diego Rafael Barros. Ele é o departamental de jovens para toda a União Nordeste Brasileira. É um homem que corre de manhã, de tarde e de noite, por isso que está magrinho assim. E ele dará a honra para nós escutarmos nesta tarde, finalizando a semana de oração dos jovens do Distrito de Porto Galinha. Diego, seja bem-vindo à igreja e distrito é seu. Deus te abençoe, que nos poderosamente aqui. Obrigado, pastor Lucas. Eu não pude ouvir muito claramente, assim, está um pouquinho baixo o áudio para a gente escutar aqui, mas estou muito feliz em poder participar com vocês no encerramento dessa Semana Jovem. É, a nossa alegria é imensa em poder ver pessoas que vão ser batizadas, como o caso do João, se eu não me engano, o nome do rapaz que vai descer as águas nesse momento. Se não for, me perdoa, gente, eu estou escutando pouco aqui. Mas a alegria foi muito grande em ver um jovem entregando-se a Jesus nesse final de semana. Onde nós vamos só te coçando um minutinho. O áudio está reverberando aí, em algum lugar. Não sei, pronto. Então vamos lá. Bom, galera, esse é o final da nossa Semana Jovem. Oi, pastor Lucas. Pastor Diego. Oi. Te cortando um minutinho, tá? João Robson é o presente de Deus para a festa de hoje. João está voltando para a igreja, ok? Então aí, depois do teu sermão aí, você já faz a ponte e a gente já faz aí essa festa, ok? Deus seja louvado e te use mais uma vez. Beleza, amigos? Então, sem mais delongas, vamos dar uma olhadinha na palavra de Deus no Evangelho de Lucas, no capítulo 17. Evangelho de Lucas, capítulo 17. Se você está com a sua Bíblia aí, abra ela em Lucas, capítulo 17, a partir do versículo 11. Como a gente tem uma festa de batismo agora, eu quero me unir a vocês nesse momento sensacional através de oração. Então, feche seus olhos e ore juntamente comigo. Pai Celestial, a ti seja a honra, a glória e o louvor, o domínio pelos séculos dos séculos, pois tu és Deus e reinas para sempre. Nós queremos ouvir a tua voz agora através da tua palavra, em nome de Jesus. Amém. Lucas capítulo 17, a partir do versículo 11, tem um milagre, talvez o único milagre de cura que a gente tem registrado nos evangelhos com Jesus fazendo no atacado. É uma hora que ele decide curar um monte de gente de uma vez só. Na maior parte das vezes, Jesus cura apenas um. Ele cura, sei lá, o cego de nascença, daqui a pouco ele cura Bartimeu, daqui a pouco ele cura a sogra de Pedro. Ele vai curando de um em um. Ele vai no tanque de Betesda e ali ele encontra um paralítico e ele vai curando, pelo menos os milagres que a gente tem registrados, quase não sai, registrados na Bíblia, são milagres de um por um. Curas em que Jesus se contenta ou pelo menos se concentra em curar uma pessoa. Essa é a única vez que Jesus vai curar mais de uma pessoa. Ele decide curar agora um pequeno grupo, um PG de leprosos. A Bíblia fala em Lucas capítulo 17, versículo 11, o seguinte: indo ele a Jerusalém, passou pelo meio de Samaria e da Galileia. Entrando em certa aldeia, saíram-lhe ao encontro 10 leprosos, os quais pararam de longe e clamaram em alta voz: Jesus, Mestre, tenha misericórdia de nós. Jesus, vendo-os, disse-lhes: ide e mostrai-vos aos sacerdotes. Indo eles, ficaram limpos. Não feche a sua Bíblia, a gente voltará a estudar um pouco do trecho, mas esses primeiros versículos que nós lemos nos dão algumas informações. Em primeiro lugar, nós vemos um grupo de 10 leprosos que estão unidos com base na tragédia. Estes homens não tinham muita razão para viverem juntos se não fosse a sua lepra. É interessante que, às vezes, a tragédia une pessoas. A tragédia uniu esses leprosos que provavelmente não se conheciam antes, mas agora passam a fazer parte de uma comunidade na qual um entende o outro. Na tragédia da vida deles, eles tiveram que encontrar pessoas parecidas com eles para formar um grupo de empatia, um grupo no qual um entendia o outro, um sentia a dor do outro, um estava ao lado do outro. E é nesse momento, igreja, que eu me recordo desse momento que nós estamos vivendo, onde essa pandemia acabou unindo muito mais a nossa igreja. Se antes a gente se via quarta, sábado e domingo, agora a gente se vê muito mais através de reuniões online, através de lives, através do aplicativo Zoom e de tantas outras coisas. A tragédia tem esse poder de unir as pessoas e uniu esses 10 leprosos.
Diante dessa dificuldade, esses 10 homens, eles viviam em sua vida um contexto de doença. A lepra era algo horrível, algo terrível, algo que acontecia na vida de alguém que deveria se considerar amaldiçoado por todo sempre. Se alguém se aproxima de um leproso nos dias de Jesus, o próprio leproso deve dizer: não se aproxime de mim, não chegue perto de mim, eu sou leproso, eu sou imundo. Então o próprio leproso se declarava imundo. Por isso que eu preciso dizer para você que essa era uma doença horrível e ela tinha muito mais do que o aspecto físico relacionado. Se fisicamente uma pessoa com lepra, ela perdia toda a sensibilidade da sua pele, ao mesmo tempo essa sua pele começava a apodrecer. E o apodrecimento da pele acabava gerando lesões, né? A pessoa quebrava, rasgava, batia, inchava, a carne apodrecia, caía e a pessoa perdia o nariz, a pessoa perdia a orelha, perdia um pedaço da boca. E quando você olha para esse grupo, você vê esses 10 leprosos passando por uma situação muito complicada, uma situação extremamente complexa, porque eles estão afastados das pessoas, eles têm que dizer: eu sou imundo, não se aproxime de mim. Mas eles também estão afastados de si mesmos, porque eles olham para si, eles veem eles sem conseguir se sentir. Eu sei que quando você quer dar uma, sei lá, um estalo na vida de alguém, você olha para a pessoa e fala assim: menino, se toca, menina, se toca. O leproso, se ele se toca, ele não sente nada. Então não adianta, ele não tem conexão consigo mesmo. Ele perde a conexão com os outros, mas ele também perde a conexão consigo mesmo. E um terceiro problema é que os leprosos também não poderiam entrar no templo, eles não poderiam ir à casa de Deus. A partir de agora, eles também estão alheios não somente à comunidade, eles também não estão alheios simplesmente de si mesmos, mas eles também estão alheios ao templo, eles estão alheios ao relacionamento com Deus. A lepra é essa doença horrível que castiga, que maltrata, que faz com que a gente se sinta podre. O que é lepra? Lepra é tudo aquilo que faz você se sentir longe das pessoas, tudo aquilo que faz você se sentir longe de você mesmo, tudo aquilo que faz você se sentir longe de Deus. Isso é lepra. Lepra é aquele que deixa você insensível, lepra é aquele que deixa você sem sensibilidade, lepra é aquele que deixa você mal, lepra é aquele que te torna imundo, lepra é aquele que te faz um lixo. E todos nós temos um pouco de lepra. Só que agora esses 10 homens estão lá leprosos e eles vêm ao longe e dizem assim: cara, será que ali é Jesus? Eles viram a multidão inteira chegando perto de Jesus, e Jesus se compadecendo da multidão, e agora quando ele entra nessa pequena aldeia, eles recebem as notícias e agora descobrem que esse Jesus é capaz de fazer milagres. E agora eles olham para Jesus e gritam em alta voz: Jesus! Mestre! Jesus! Jesus! Eles, desesperados para poder encontrar com Jesus, eles agora começam a clamar em alta voz e dizer: Jesus, tenha misericórdia de nós. E agora Jesus diz assim: vão e mostrem-se aos sacerdotes. É interessante que esse é o milagre de Jesus, que também tem uma segunda peculiaridade. Ele não está relacionado apenas e somente ao fato de que as pessoas estão, sei lá, leprosas, ou curar 10 de uma vez só. Perceba, há uma outra peculiaridade. A Bíblia mostra que esse milagre acontece em um processo. A Bíblia não diz que quando eles foram, a Bíblia diz indo eles, ou seja, enquanto eles iam, eles eram curados. As coisas de Deus acontecem na maior parte do tempo como um processo. E a maior parte da nossa juventude é apressada demais para entender os processos de Deus. É por isso que a gente está vendo a juventude que está fazendo muito sexo antes do casamento, porque eles não têm tempo para esperar pelo processo. Essa pressa na vida, às vezes, faz com que eles capotem nas curvas da vida. E eu chamo carinhosamente essa geração, embora muitos chamem de geração Nutella, eu acho que o termo que mais se adequa é geração miojo. Porque miojo é aquela coisa que o tempero é artificial, miojo é aquela coisa que você coloca na água e o macarrão fica pronto em 3 minutos. O miojo é algo instantâneo. E essa é uma geração que busca as coisas instantaneamente. Só que com Deus as coisas acontecem em um processo. A cura acontece enquanto eles vão. Eles têm que respeitar o processo de Deus. Você tem que respeitar o processo de Deus. Não é simplesmente chegar e dizer assim: ah, Senhor, por favor, me ajuda. E achar que Deus vai mudar você do dia para a noite, não. Porque as coisas com Deus, elas respeitam o processo. O bebê não nasce adulto. A semente não vira árvore do dia para a noite. A noite para virar dia é progressiva. Enquanto o sol está se baixando, você vê um claro processo de Deus, uma mudança com base no processo. Toda mudança, ela é processual.
Toda mudança ela é gradativa, toda mudança é gradual. Por isso a Bíblia diz, enquanto eles iam, o milagre não acontece da noite para o dia, mas o milagre também não acontece com você parado, o milagre acontece enquanto você vai. E agora eles estão indo para o sacerdote, enquanto eles estão indo, um olha para a cara do outro e fala, menino, pelo amor de Deus, o que é que está acontecendo? Como assim? Menino, tua boca, teu beijo que era podre, aquela tua boca fedida, menino curou. Curou tua boca, tá inteira, pega, o cara pegou, assim, eita, tô sentindo. O outro foi mais cara, tua orelha agora tá voltando. Minha orelha voltando, é, quer ver? Aí puxa a orelha, ai, sai, eu senti dor, que maravilha, eu consegui sentir a minha orelha. E agora os caras começam a olhar um pra cara do outro e dizer assim, gente, vamos embora pra esse sacerdote. Um detalhe é que a viagem de Samaria até Jerusalém, que é o local que fica o templo, tem... Dá 39 quilômetros por uma das rotas. 39 quilômetros. Esses homens tiveram que caminhar pelo menos 2 dias. E a cura foi acontecendo gradativamente. Sabe, amigos? Uma coisa que vocês precisam aprender em nome de Jesus é que enquanto você vai, enquanto você está obedecendo Jesus, enquanto você está no caminho de Deus, enquanto você vai, é que as coisas vão mudando na sua vida. Por isso, eu acho que a principal característica da Igreja de Deus no livro do Apocalipse é a perseverança. Porque a Bíblia diz, é a perseverança que é dos santos, porque o cara que está no meio do caminho, ele pode se contentar apenas com meio milagre, e dizer assim, não preciso mais chegar até o fim. E é por isso que tem tantas pessoas que eles pegam milagres pela metade, porque eles não respeitam o processo, eles não vão até o objetivo para o qual Jesus os mandou. Só que a história mostra que 10 foram para o templo, mas apenas 9 chegam lá. Isso é interessante. Porque numa metade do caminho, sei lá, num determinado ponto do caminho, um deles volta. E isso é esquisito. Porque o cara, sinceramente, a coisa que o cara mais quer é se mostrar ao sacerdote. Deixa eu explicar uma coisa para você. As leis acerca da lepra, elas estão registradas em Levíticos capítulo 13, Levítico capítulo 13 e 14. No 13 diz o que é que tem que acontecer com quem está leproso. No 14 diz o que deve acontecer quando o leproso precisa ser declarado limpo. E uma das coisas que estão relacionadas em Levítico capítulo 14, refere-se justamente nas leis acerca da lepra, que é o sacerdote quem tem que dar o atestado de cura dos caras. Então assim, você tem que ir se mostrar ao sacerdote, e o sacerdote vai dizer você está limpo. E agora eles vão até o sacerdote para ouvir que estão limpos, de verdade. Estão limpos? Estão limpos. Tá bom. Agora cada um pode voltar para sua casa, eles podem abraçar sua família, eles podem brincar com os seus filhos, eles podem abraçar a esposa deles, eles são leprosos, mas eles estão passando pelo processo de Deus, e dentro desse processo de Deus, eles estão cada vez mais próximos, eles estão cada vez mais curados. E agora isso pode restabelecer a saúde deles, eles podem voltar ao templo, mas um desses leprosos é samaritano. E os samaritanos não são bem-vindos no templo judaico. Aquele homem disse assim, para que eu vou me mostrar ao sacerdote? Eu preciso mostrar para quem fez de fato. Sabe de uma coisa? Embora a lei diga que você tem que se apresentar para pessoas que vão lhe dar atestados, no fundo, a única pessoa em quem você tem que confiar é aquele que fez o milagre. E agora esse cara desobedece Jesus, ele não vai até o sacerdote, ele volta. Ele volta e vai em direção a Cristo. E a Bíblia diz, a partir do versículo 15, um deles, vendo que estava curado, voltou, olha essa palavra aí, voltou, é isso que o João está fazendo hoje, o cara era leproso, estava vacilando, assim como todo mundo vacila, mas em algum momento ele voltou para agradecer, voltou para estar com Cristo, e a Bíblia diz que ele voltou glorificando a Deus em alta voz, e lançou-se aos pés de Jesus, prostrando-se com o rosto em terra, dando-lhe graças, e este era samaritano. A segunda parte da história, o miolo dessa história, o centro dessa história, tem um cara que ele decide não ir para o templo. Ele diz assim, eu vou para o templo vivo, eu vou para Jesus. E ao chegar em Jesus, ele chega totalmente parecido com o cara que ele era. Ele se aproxima do Salvador e ele diz assim, Jesus! Gritando de novo. E o que esse cara me ensina é que do mesmo jeito que ele pede em alta voz, ele agradece em alta voz. Porque a gente é assim, ó, a gente levanta, vai no culto de quarta-feira e diz, eu me levanto em nome de Jesus para pedir. Na hora de agradecer, o agradecimento é super genérico. Eu agradeço a Deus pela vida e pela saúde. Na hora de pedir, você detalha todos os passos do seu pedido. Você detalha o tempo inteiro. Você é detalhista para pedir, mas na hora de agradecer, você faz, valeu Jesus, só isso.
Você passa um ano pedindo a Deus para ele curar você pelo câncer, de um câncer. Mas você só agradece a ele por poucos dias. Você não agradece a ele todos os dias do mesmo jeito quando você pedia. A intensidade do pedido tem que ser a intensidade da gratidão. A intensidade da dificuldade tem que ser a intensidade do agradecimento. Só que esse cara vai além. Ele pede a Jesus em pé, mas ele agradece a Jesus prostrado. Ele coloca o rosto em terra. E se ele tem uma postura para pedir em pé, na hora de agradecer, ele se humilha completamente. A gente faz o contrário. A gente se humilha para pedir, mas para agradecer a gente não é desse jeito. E o que esse homem me ensina é que ele volta, e volta quem está convertido, só que também volta quem está agradecido. Tantas pessoas por aí vêm a Jesus, e quando Jesus resolve o problema deles, eles ó, vazam. Só que esse cara é diferente, ele se aproxima de Jesus com algo no seu coração, e ele diz, eu preciso voltar para agradecer. A gratidão é a memória do coração. Gratidão e salvação nessa situação estão intrinsecamente ligados. A Bíblia diz no versículo 17, Jesus perguntou, não foram 10 os que foram limpos? Onde estão os outros 9? Não houve quem voltasse para dar glória a Deus, senão esse estrangeiro. No versículo 19, ele diz, levanta-te e vai, a tua fé te salvou. E é agora, pastor Lucas, que eu vejo que 10 homens foram curados, mas apenas um foi salvo. Você não pode se contentar com a cura. Você tem que desejar salvação. E a salvação é dos agradecidos. A salvação é de quem tem gratidão. A salvação é de quem se prostra para agradecer. A salvação é do cara que grita agradecida, do cara que perde o controle. É do cara que se joga no chão e que parece que está fazendo um papelão. Ele agradece demais a Jesus. E hoje, João, você que está voltando para Jesus, você que está querendo se aproximar dele, deixa-me lhe dizer uma coisa. Você que está querendo se aproximar de Jesus mais uma vez, você precisa compreender algo na sua mente, no seu coração. Tem que voltar e voltar agradecido. Agradecido porque ele livrou você do tremendal de lama. Agradecido porque ele livrou você das trevas. Agradecido porque ele livrou você da morte. Agradecido porque ele livrou você do diabo, do inferno. Agradecido porque ele livrou você de uma vida longe do Pai. E você, irmão, que está aí me assistindo, está na hora de você aprender a ser grato também. Se você voltou para Jesus, o maior indício disso é que você tem um coração agradecido. Ah, Deus, eu agradeço todos os dias porque o Senhor me salvou. Pronto, é isso que é uma pessoa salva. É isso que é uma pessoa grata. E agora, a maior demonstração de alguém que foi salvo e voltou, de alguém que desejou encontrar-se com Jesus e que vai agora ser limpo, limpo, porque os leprosos eram considerados imundos. É alguém que vai lavar os seus pecados. E nesse momento, eu imagino que as câmeras já estão se voltando para o João. Dentro do tanque de batismo, ele já se aproxima da salvação. E se alguém puder transmitir para que eu veja essa cena também, eu ficarei maravilhado. Sabe por quê? Porque esse leproso voltou. E quem volta, volta porque se sentia um lixo, mas agora sabe que é tesouro. Quem volta, volta porque se sentia mal, mas agora sabe que está bem. Quem volta, volta porque se sentia afastado, mas agora sabe que está perto. E é exatamente por isso que o pastor Lucas Severino agora pega esse jovem, toma ele em seus braços e como ministro do Evangelho, seguindo a ordem do mestre para a remissão dos pecados do João, para que ele nunca mais ande em caminhos tortuosos e para que o seu nome seja escrito no livro da vida. O pastor Lucas batiza você, João, em nome do Pai, em nome do Filho, em nome do Espírito Santo. Amém. E eu não sei você aí do outro lado, mas aqui da minha tela, a única coisa que eu posso dizer é uhul, voltou, voltou, voltou para agradecer, voltou para estar perto de Jesus. E eu sei que talvez você esteja aí só olhando e dizendo, ai, coisa linda não, extravasa. É alegria no céu e alegria na terra por um pecador que se arrepende. João, Deus abençoe você, abençoe a sua vida, faça com que a sua vida
seja próspera, porque agora, no versículo 19, pastor Lucas, Jesus disse para o leproso, levanta-se e vai, siga seu caminho, volte para a sua vida, mas agora a sua vida não é mais passageira, a sua vida não é mais transitória, agora a sua vida é eterna, você não tem agora a possibilidade apenas de viver uma vida normal, agora você tem a chance de viver a vida eterna, e é lindo ver essa cena. Só que agora, eu preciso falar com você que está aí me assistindo do outro lado. Você que me assiste nesse momento e que viu o João voltar, talvez você precise voltar para Cristo. Não, pastor, mas eu sou batizado. Sim, daí. Tem muita gente que está batizada e está afastada do céu. Talvez a pandemia não causou em você somente um distanciamento social, mas também um distanciamento de Deus. E agora eu quero convidar você a voltar para os braços de Jesus. O Joelson vai cantar uma canção. E enquanto o Joelson entoa essa canção maravilhosa, eu quero convidar você a refletir na sua vida espiritual e buscar voltar para o Salvador. Joelson vai louvar a Deus com a sua voz e você aí do outro lado vai louvar a Deus com a sua entrega. É nesse momento que Deus vai tocar o seu coração, tirar a lepra de você. Se você tem algum pecado, alguma mancha, alguma lepra que você precisa mandar embora da sua vida, faça isso nesse momento. Joelson, louve a Deus com a sua voz, enquanto nós louvaremos a Deus com as nossas decisões. Amém. Quem você é, não importa o que você fez, Jesus conhece o seu interior também. Quantas vezes você caiu tentando acertar, mas a tristeza e o desespero te fizeram chorar. Não importa pra onde você foi, se na escuridão da noite ele apaga o teu passado e não desiste de você. Ele não desiste de você, ele se importa com você, ele compreende seu caminhar. Nunca vi amor tão grande assim. Ele não desiste de você, ele se importa com você, ele compreende seu caminhar. Nunca vi amor tão grande assim. Ele não desiste. Quem você é, não importa o que você fez, Jesus conhece o seu interior também. Quantas vezes você caiu tentando acertar, mas a tristeza e o desespero te fizeram chorar. Não importa pra onde você foi, se na escuridão da noite ele apaga o teu passado e não desiste de você. Ele não desiste de você, ele se importa com você, ele compreende seu caminhar. Nunca vi amor tão grande assim. Ele não desiste de você, ele se importa com você, ele compreende seu caminhar. Nunca vi amor tão grande assim. Ele não desiste. Ele não desiste. Ele não desiste. Ele não desiste.
Ele não desiste. Ele não desiste. Não importa pra onde você foi, se na escuridão da noite ele apaga o teu passado e não desiste de você. Ele se importa com você, ele compreende seu caminhar. Nunca vi amor tão grande assim. Ele não desiste de você, ele se importa com você, ele compreende seu caminhar. Nunca vi amor tão grande assim. Ele não desiste. Louvado seja Deus. E é exatamente porque ele não desiste que agora eu quero convidar você a orar. E se existe alguém aí em Porto de Galinhas que ainda não voltou para Jesus, alguém que está assistindo essa transmissão, está na hora de você voltar. Tome agora essa decisão. Faça já a sua escolha. Lembre-se, tomar uma decisão pode custar muito. Não tomá-la pode custar tudo. Volte para Jesus antes que ele volte. Feche seus olhos. Vamos orar. Pai, eu oro para que essa juventude abençoada de Porto de Galinhas e essa galera inteira seja abençoada por ti. Derrame o teu espírito sobre essa congregação e faça com que mais Joãos apareçam por aí. Gente que está disposta a voltar. E agora, aceite, Senhor, a nossa gratidão. Em nome de Jesus. Amém. Deus abençoe vocês. Foi um privilégio participar juntos dessa semana maravilhosa. Fiquem com Deus e tenham uma boa semana. Tchau, tchau. Muito obrigado, pastor Diego. Deus continue lhe abençoando. Foi uma benção. Quem gostou? Pois é, ele fez uma pergunta ali. Quantos Joãos estão dispostos a voltar para Jesus? Quem aqui nesta igreja hoje está disposto a voltar para Jesus? Sabemos que pessoas estão afastadas de alguma forma de Cristo. Hoje, de manhã, eu falei sobre isso. Muitas pessoas andam por aí, achando que estão pertinho de Jesus, mas na verdade estão distantes. E também tem pessoas que acham que não tem jeito para ele. Mas como a música que a gente ouviu o Joel cantar, ele nunca vai desistir de você. Então, se você sabe que Jesus não desiste de você, não desista dele. Vá atrás dele, corra, e no momento certo, ele irá te acolher. Amém? Deus abençoe vocês. Agora chegou um momento muito bom. Geralmente no nosso jantar a gente faz dinâmica para ganhar prêmios, faz alguns jogos e tem premiação. Mas hoje, como é para encerrarmos a Semana de Oração Jovem, fizemos de forma diferente. Fizemos um sorteio. Quem estava sabendo do sorteio? A gente publicou nas redes sociais. A gente falou todos os pontos desse sorteio. Então, chegou o momento de vermos quem ganhou, quem será o premiado de ganhar um CD do Nasce Portugal e a Meditação Jovem de 2020. Eu vou pedir a ajuda da minha irmã Nayeli para ela sortear. Vamos lá, vamos descobrir agora quem foi o vencedor. Gente, o vencedor foi Guilherme Henrique da Silva. A gente vai entrar no perfil dele.
vai ver se ele, tá, ele curtiu a página, se ele curtiu a foto, se ele segue a página do Ministério Jovem. Vamos lá ver. Perfil dele desbloqueado. Seguidores. Ele segue o Ministério Jovem. E ele curtiu. Guilherme Henrique. Ele foi o sortudo que ganhou o CD do Nação Portugal e ganhou a Meditação Jovem de 2020. Guilherme, a gente vai estar mandando uma mensagem para você. Você entra em contato com a gente em 24 horas. E faça bom uso desse prêmio que você ganhou. Agora, eu vou convidar uma pessoa muito especial no nosso distrito, que traz uma voz muito potente, que a gente ama essa voz. E essa pessoa, nada mais, nada menos, é o João, que acabou de se batizar. Ele vem cantando a gente com a sua voz, e hoje ele vai trazer novamente uma mensagem musical para nós. Feliz sábado? Feliz sábado! Essa música que eu vou cantar, ela fala um pouco da história de Cristo, quando ele veio aqui a esta terra e morreu por cada um de nós. Devemos pensar hoje que o sacrifício de Cristo, ele não foi irmão por cada um de nós. Ele não só se resume àquele sacrifício lá na cruz, mas se resume em deixar o trono de glória dele e vir aqui a esta terra para morrer por cada um de nós. E o que estamos fazendo para retribuir o que ele nos fez? Né? Então, que você possa meditar na letra desse livro. Tiramos o leve sorriso, a menor porta vai se fechar. Sacrifício. Vai na lista.
as histórias que vivi, falando sobre a vida de Jesus. Milagres incontáveis que não vi, dores que ninguém jamais pôde sentir. Tantos sacrifícios ele fez, renunciou sua vida por amor, nasceu como homem, sendo o próprio Deus, e foi rejeitado pelos seus. Mas de tudo isso que passou, não há gesto de maior valor do que o sacrifício que nos trouxe, o sacrifício da luz, o sacrifício feito por Cristo não se resume àquele lá na cruz. Deixar o seu trono e viver um sonho de termos novamente sua luz. Foi um ato de amor, mas o que, na verdade, nos salvou foi de todos o maior sacrifício lá na cruz. Ainda penso em tudo que eu fiz. Como pode um homem amar-nos tanto assim? Levando em seus ombros meu pecado, assumindo toda a culpa em meu lugar.
sacrifício lá na cruz foi de todos o maior, o sacrifício lá na cruz. Boa tarde. Boa tarde. Obrigada. Boa tarde a você. Deus abençoe você. Um bom finalzinho de sábado para todos vocês que estão aqui. E para você que está em casa também, Deus abençoe você. Um bom sábado. Assim que eu entrei na igreja, eu tive a oportunidade de escutar esse lindo louvor que estava cantando, que fala sobre o sacrifício de Cristo. E eu fiquei refletindo ali atrás sobre essa questão do sacrifício de Cristo. E agora mesmo poder terminar essa tarde, essa tarde linda que a gente teve aqui, teve batismo, foi isso, pastor? Quem teve tarde de batismo? Quem foi que se batizou? O João. Não acredito. Foi eu? Rapaz, cara, se batiza e canta, gostei. E aí eu fiquei refletindo, e eu queria falar para você aqui no final dessa tarde sobre o maior milagre de todos. O maior milagre que existe na Bíblia. Você vê que a Bíblia ela tem o maior milagre, o maior milagre está registrado na Bíblia. Está registrado. E a gente fica impressionado. Todas as vezes que eu leio, eu fico, meu Deus do céu. Que milagre maravilhoso. Que coisa incrível que está registrada para cada um de nós. E é isso que eu quero que você veja aqui, está dentro de João, no capítulo 20. João, no capítulo 20. João, capítulo 20. Eu amo isso aqui. Eu amo isso aqui. Essa aqui é uma das minhas passagens preferidas da vida. Eu amo essa passagem. Só que eu quero dizer uma coisa para você. Teve uma época da minha vida, para você que está na sua casa também, teve uma época da minha vida, pessoal, que eu queria que essa passagem aqui, ela não existisse na Bíblia. Eu li essa passagem e dizia, meu Deus do céu, como eu queria que essa passagem não existisse? Que raiva que eu tenho dessa passagem. Eu vou explicar para vocês por que eu não queria que essa passagem existisse. E a gente vai ver que, na verdade, não é simplesmente o nosso maior milagre, é a nossa maior esperança. Ela está contida aqui. Bora fazer uma breve oração disso a gente. Que Deus, bom Pai, agora que a tua palavra foi aberta, vai ser lida. Que o teu Espírito Santo nosso meio, para que ele possa nos iluminar. No nome de Jesus. Amém. João 20. Olha o que está escrito no versículo 1. No primeiro dia da semana, Maria Madalena foi ao sepulcro de madrugada, sendo ele escuro, e viu que a pedra estava revolvida. Então correu e foi ter com Simão Pedro e ao outro discípulo, a quem Jesus amava. E disse, tiraram do sepulcro o Senhor, e não sabemos onde o puseram. Saiu, pois, Pedro e o outro discípulo, e foram ao sepulcro. Ambos corriam juntos, mas o outro discípulo correu mais depressa do que Pedro, e chegou primeiro ao sepulcro. E abaixando-se, viu os lençóis de linho. Todavia, não entrou. Então, Simão Pedro, seguindo, chegou e entrou no sepulcro, e ele também viu os lençóis. E o lenço que estivera sobre a cabeça de Jesus, e que não estava com os lençóis, mas deixava um lugar à parte. Então, entrou também o outro discípulo, que chegou ao sepulcro, viu e creu, pois não tinham compreendido as escrituras, que era necessário ressuscitar ele dentre os mortos, e voltar aos discípulos outra vez para casa. Sabe o que eu amo nessa passagem? Porque a gente consegue entender nessa passagem algumas coisas que aconteceram nesse tempo. Para você ter uma noção, o que estava acontecendo aqui? Jesus Cristo, é o capítulo que narra o momento que Jesus Cristo ressuscitou. E a ressurreição de Jesus, esse é o maior milagre de todos. Porque todas as ressurreições que elas existem na Bíblia, elas foram acontecendo porque Deus foi lá e ressuscitou essa pessoa. Mas a ressurreição de Jesus é o próprio Jesus que se ressuscita. Você consegue entender isso? Porque ele tem vida nele próprio. Isso é uma coisa incrível. É uma coisa é Jesus ressuscitar o pastor Lucas. Outra coisa é ele se ressuscitar. Você consegue entender isso?
Ninguém ressuscitou Jesus. Ele ressuscitou ele mesmo. Porque ele tem vida nele mesmo. Jesus, ele não recebe a vida. Ele é o doador da vida. Então, ele mesmo, estando morto, ele consegue se ressuscitar. Isso é algo incrível. Pastor, me explica isso melhor. Rapaz, eu fui no limite do que eu consegui explicar. É até isso aqui que eu consigo ir. Mais do que isso, sabe o que a gente faz? Vai para o céu, senta frente a frente com Jesus e diz: me diz como é que é esse negócio aí do se ressuscitar. Explica aí. Aí ele vai te explicar. Ele é a melhor pessoa para te explicar isso. Mas uma coisa que também me impressiona nessa passagem é que os apóstolos, eles passaram 3 anos com Jesus. 3. E Jesus Cristo, pessoal, deu muitos anúncios para eles. Jesus Cristo falou muitas coisas para eles. E uma das coisas que Jesus Cristo falou foi: eu vou morrer, eu vou passar 3 dias morto. Depois desses 3 dias eu vou ressuscitar. Para que tudo seja completo. Porque depois dessa minha ressurreição, vocês também vão ter direito à vida eterna. Porque eu vou passar todos os meus méritos para vocês. Porque depois que eu morrer, o sacrifício perfeito vai ter acontecido. O sacrifício pelo pecado de vocês. Aí eu vou ressuscitar. Quando eu ressuscitar, eu vou ao Pai. Eu vou chegar ao Pai e vou dizer assim: qual é teu nome, brother? Qual é teu nome? Não. João. Beleza. Não é Pai. O João, ele precisa ser salvo. Porque eu fui lá, morri por ele, eu parei por ele, está aqui. E aí, agora, todas as vezes que o Pai olhar para o João, ele não vê mais o João. Sabe quem é que ele vê? Vê Jesus. Olha que coisa incrível isso. Sorte tua, meu irmão. Sorte minha também. É assim. É assim que funciona. E aí, agora, o que acontece? Ele falava isso: olha, eu vou recitar. E os caras não entendiam. Tu consegue entender isso, mano? Qual é teu nome? Rodrigo. Consegue entender isso, Rodrigo? Eu chegava para ti e dizia assim: ei, Rodrigo, eu vou morrer amanhã, mas eu vou recitar depois de 3 dias. Aí tu: ah, beleza. Não entender isso. Assim os apóstolos, eles não entendiam. Jesus falava, os caras não entendiam. Tinha uma prova que eles não entenderam? Aqui, ó, esse mesmo texto. Sexta-feira, Jesus Cristo morreu. Aquela choradeira, todo mundo chorando, todo mundo triste. Pedro fugiu com medo. É isso aí que aconteceu, foi? Aí ele negou Jesus, correu todo mundo, só João ficou. Todo mundo correu. Aí o que acontece? As mulheres levaram Jesus Cristo para o túmulo. O túmulo era dentro de uma caverna, era um buraco na caverna. O túmulo era de um homem chamado José de Arimateia. Ele emprestou o túmulo. Agora, o que acontece? As mulheres estavam cuidando ali de Jesus. E elas pararam de cuidar de Jesus. Por que que elas pararam de cuidar do corpo de Jesus? Vocês lembram? Porque estava chegando sábado. Perfeito. Então, provavelmente, era mais ou menos esse horário que elas estavam. Só que uma sexta. Então, estava chegando sábado. Aí elas disseram: a gente volta domingo para ajeitar. Por que que a gente volta domingo para ajeitar? Porque quando terminasse o sábado, estava à noite. Não tinha energia elétrica, lá dentro da caverna, principalmente. Então, não tinha como ficar ajeitando o corpo dele. Então, eu volto lá no domingo de manhã. Mas se elas estavam planejando voltar no domingo de manhã, só existia um motivo para elas voltarem no domingo de manhã. Sabe qual era o motivo? Jesus Cristo não vai ressuscitar. Porque se ele vai ressuscitar, o que é que eu vou fazer lá? Jesus não vai ressuscitar. Então, elas entenderam que Jesus não ia ressuscitar. É isso que elas acreditavam. E a primeira mulher lá foi Maria Madalena. Aí ela chega, ela encontra a caverna vazia e ela volta o caminho inteiro chorando, desesperada. E ela achava que tinham feito o quê? Você lembra? Roubar o corpo dele. Por que que ela achou que tinham roubado o corpo dele? Porque ela não tinha entendido que ele ia ressuscitar. Se ela tivesse entendido, ela ia chegar lá e ela ia dizer: eita, ressuscitou. Mas não. Roubaram. Voltou correndo. No meio do caminho, ela encontra 2 apóstolos. Tem algum Pedro aqui? Tem algum Pedro? Não tem? Beleza. Pedro e João, são os 2 apóstolos. Ela encontra os 2 no caminho. E ela fala para eles: roubaram o corpo do mestre. A gente acabou de ler. O que que eles fazem? Eles saem correndo. Por que que eles saíram correndo? Porque não entendiam o que o Espírito ia ressuscitar. Porque se eles entendessem, eles iam olhar para ele e dizer: mulher, que tá doida. E roubaram o quê? Ele ressuscitou, doidinho. Na verdade, foi isso que aconteceu. Não, eles saíram correndo. Só que Pedro era mais velho, já que tem um Pedro aqui, eu vou ser o Pedro. Gordinho, baixinho, mais velho que o João. João magro, alto. Magro assim, não sei gordo, né? O cara tá forte. Sai correndo. O que vocês acham que vai ganhar na corrida? Eu ou o João? Vocês estão me menosprezando. Vocês têm que me ver correndo. Falei aí, pastor Lucas. Rapaz. Aí eu boto fé no pastor Lucas aí, né? Agora não, João. Não. Aí o que acontece? Eu saio correndo. Aí o João, pelo fato de ser mais jovem, que é isso que aconteceu, ele ganhou na corrida, ele chegou primeiro no túmulo. É assim que a Bíblia está escrita. Só que por respeito ao mais velho, que era Pedro, no caso eu, ele esperou. Aí o Pedro chega depois, coitado, que ia estar todo esbaforido. Chegou lá, quando ele olhou, ele descreve a cena. E o que está escrito na cena?
que o túmulo estava vazio, que os panos que estavam no corpo de Jesus estavam jogados no chão, mas o pano que cobria a cabeça de Jesus estava dobrado, é assim que está a Bíblia, e guardado num local à parte. E quando eles viram isso, esse pano dobrado e guardado num local à parte, eles creram que era necessário ele ressuscitar entre os mortos. E mais, eles entenderam que tinha ressuscitado. Olha isso. Jesus passa 3 anos dizendo, eu vou morrer, vou ressuscitar, vou morrer, vou ressuscitar, eu vou morrer, vou ressuscitar. Aí quando os caras entram na caverna, eles viram o pano dobrado, eles dizem, eita, ele ressuscitou. Que coisa, né? Agora eu vou dizer para vocês, porque eu não suportava esse texto quando era pequeno. Meus pais são divorciados, e eu morava numa casa, eu, minha mãe e meus avós. Morava meu avô e minha avó na casa. E a minha mãe, ela era professora. Era porque ela se aposentou. Minha mãe está viva, graças a Deus, ela se aposentou. E a minha mãe era daquelas professoras que dava aula de manhã e tarde de noite. Coitada. Se matava de trabalhar. Então, eu estudava tarde e eu ficava de manhã com a minha avó. Aí eu lembro que quando eu acordava, a casa da minha avó era uma casa de 2 andares, eu descia e a minha avó dizia bem assim, você arrumou sua cama? Aí eu dizia, não. Ela disse, você quer ir para o céu? Eu dizia, quero. Então, volte a minha cama. Porque Jesus Cristo, quando ele ressuscitou, ele foi lá e dobrou os panos. Então, se você quer ir para o céu, você tem que ser parecido com Jesus. Olha para o seu quarto e dobra os panos. Ei, sem ter noção da raiva que eu ficava de Jesus, não, na hora. Eu dobrava os panos ali, envolvido pela força do ódio. Ó. Eu ficava, Jesus, não tinha mais o que fazer, não, da vida. Todo mundo triste, todo mundo chorando. O cara passa 3 de amor. Primeiro que ele fazia, vou sair, deixa eu dobrar esse paninho aqui. Sai. Será que ele tinha toque? Não é que pode, é uma coisa assim. Rapaz, eu ficava com a raiva de Jesus. Ele ficava, não, não é possível. Não é possível, não, que esse cara fez isso. Ele acorda, ele ressuscita, acorda o sono dos justos. E primeiro que ele faz é dobrar os panos. Não, não é possível, não. Eu sei que tem gente aqui, ó. Deus seja louvado, mas que no lugar de Jesus, ele é feito nele. Ele acorda, não, minha mãe, deixa as panos aqui. Mas tem gente que está roubando, é lá, quer sair do mundo. É isso. É assim. Mas, ó, ela é White, quando ela fala sobre isso aí, ela fala que um dos motivos que ele dobrou é porque nada passa desatento aos olhos do Criador e da ordem que o Criador bota no universo. Então, eu vou falar isso aqui para você. Se você quer ir para o céu, não é que isso vai te tirar do céu. Mas entenda, lá vai ser um local muito organizado. Não te ajeita, porque vai ter algum anjo dizendo para você, tá na minha cama. Bora, vamos. É assim, é desse jeito. Mas o tempo passou, eu cresci, mais ou menos, né? Fiquei mais velho. E eu fui estudar teologia. E um dia que eu estava estudando teologia, o pastor Rodrigo Silva entrou na sala de aula e ele fez uma meditação. E a meditação que ele fez foi usando esse texto. Ó. Um texto que tantas vezes eu fui chantageado com esse texto. Um texto que eu queria que ele não existisse na Bíblia para não ter que ficar dobrando os lençóis da minha casa. E olha lá que interessante. Depois que ele fez essa meditação, a minha vida mudou. Por quê? Vou dar um exemplo aqui para você. Naquela época, era mais ou menos assim. Tinha empregado, tinha escravo. Nessa época tinha escravo. Mas tinha empregado também, tinha gente que trabalhava. Qual é teu nome? Carlos, beleza. Carlos, tem um imperador, o nome dele é Carlos. Então, Carlos vai ser o imperador aqui na minha história. E eu trabalho com o Carlos, eu sou empregado com o Carlos. E o Carlos está aqui comendo, beleza? Só que naquela época não tinha água encanada. Não tinha. Então, eu tinha uma grande dificuldade para ter essa água aqui para lavar roupa. Então, como é que fazia para lavar roupa? Igual os lugares, principalmente no interior, assim, mas no interiorzinho faz. A mulherada pegava a roupa, a trouxa de roupa, levava perto do rio, lavava lá no rio e levava para casa. Então, era essa dificuldade que tinha na época. Então, era dificuldade muito grande. Então, a galera não era muito assim de ficar tomando banho ligado e tomar banho. Não era assim. Eles tomavam banho assim, bem raramente. Todo dia eu vou tomar um banho. Não, era desse jeito, era 5 dias. Era assim. E para lavar uma roupa, tinha essa dificuldade. Então, o pessoal fazia de tudo para não sujar roupa. Então, o que acontece? O Carlos está aqui, está comendo. Quando ele ia comer, nos talheres, do mesmo jeito que a gente tem hoje, quando ele ia estar comendo, muitas vezes ele pegava comida com a mão, principalmente carne, pegava com a mão e estava aqui comendo. Então, ele tinha que tomar cuidado para não sujar a roupa dele. Então, o que ele fazia? Ele pegava um pano, igual a gente vê em filme, essas coisas, e ele amarrava o pano aqui na altura do pescoço dele, para proteger a roupa dele.
para não sujar a roupa dele. Beleza? E eu tô aqui. Eu sou o empregado do Carlos. Eu tô aqui olhando o Carlos. Tô aqui olhando a mim. E o Carlos lá, matando quem tá matando ele. Matando a fome dele. Comendo. De repente, o Rodrigo, que é um outro político, é alguém importante, chega, manda o emissário dele dizer assim, que não tinha celular, não tinha telefone, vai lá e diz assim, avisa pro Carlos que eu tô chamando ele. Aí o cara vinha e falava para mim, eu chegava e dizia assim, seu Carlos, o doutor Rodrigo tá chamando o senhor. Quando ele fosse levantar, ele podia fazer duas coisas. Ele ia tirar o pano e ele podia fazer duas coisas com esse pano. A primeira coisa de todos que ele podia fazer era pegar esse pano e jogar esse pano em cima da mesa. Se ele pegasse esse pano e jogasse esse pano em cima da mesa, significava uma coisa. Agora, se ele pegasse esse pano, ele dobrasse esse pano, guardasse esse pano numa boa parte, significava outra coisa. Se o seu Carlos, ele levantasse, tirou o pano, jogou o pano em cima da mesa, assim que ele saiu, sabe qual era a primeira coisa que eu ia fazer? Eu ia tirar toda a comida. Ia jogar fora, porque não tinha geladeira, tinha essa dificuldade. Eu ia jogar tudo fora. Ia guardar o que desse para guardar e as outras coisas eu ia jogar fora. Por quê? Porque ia demorar e ele não ia mais voltar e ele não ia mais comer. Ele estava satisfeito já. Mas se ele dobrasse o pano e guardasse o pano ou em cima da cadeira ou no local à parte, sabe o que eu fazia? Eu não fazia nada. Eu esperava. Porque ele estava deixando uma mensagem para mim. Eu ainda não terminei. Eu ainda vou voltar. Quando Jesus Cristo ressuscitou e dobrou aqueles panos, ele deixou uma mensagem para os discípulos. E deixou essa mensagem para mim, deixou essa mensagem para você, e deixou essa mensagem para você e para a sua casa. Amém. Eu ainda não estou satisfeito. Eu ainda vou voltar. E quando os discípulos viram aquela mensagem, eles entenderam o que Jesus Cristo estava pregando para eles com o simples ato de dobrar os panos. Meus amigos, minhas amigas, a volta de Jesus é o tema principal da Bíblia. É isso que nós somos adventistas. A gente espera a volta de Jesus. Se você fosse pegar a volta de Jesus e você fosse repartir pelos versículos na Bíblia, um a cada cinco versículos, um a cada cinco, fala sobre a volta de Jesus. E Jesus Cristo, hoje ele está dizendo uma coisa para você, para você e para você que está na sua casa. Ele ainda não está satisfeito. Jesus Cristo ainda vai voltar. Amém. Não viva como se ele não fosse voltar. Não retira a mesa. Não tira a mesa. Não joga a comida fora. Continua preparado. Mantém a comida esquentadinha, mantém tudo em foco, tudo em dia, mantém tudo em ordem, porque ele ainda vai voltar. E é isso que ele estava dizendo para mim, era isso que ele estava dizendo para você. Jesus Cristo, ele ainda vai voltar. A gente não tem direito de viver como se o nosso Senhor fosse voltar. A gente não tem direito de viver como se o nosso Senhor já estivesse satisfeito. Você não pode viver como se Jesus Cristo não fosse voltar. Porque ele prometeu que ia voltar. Quando ele simplesmente dobrou um pano, ele estava lembrando a você, estava lembrando a mim. Eu não estou satisfeito. Eu vou voltar. Jesus prometeu que viria a primeira vez, ele veio. Ele prometeu que morreria por nós e morreu. Ele prometeu que ressuscitaria e ressuscitou. E ele prometeu que ele vai voltar. E essa promessa ele também vai cumprir. Amém. Ele vai cumprir. Creia nisso. Agora, sabe o que eu acho mais lindo? É que no costume daquela época, quando o Senhor voltava, ele terminava de comer. Sabe o que você ia fazer? Ficava olhando o seu Senhor comer. Depois tirava ali as sobras e jogava fora. Mas quando o nosso Senhor voltar, vai ser diferente. Sabe por quê? Porque quando o nosso Senhor voltar, ele vai olhar para mim, vai olhar para você, para o Carlos, para o João, para o Rodrigo, para o pastor Lucas, para a Naya, para todos vocês. Ele vai olhar para você e vai dizer, senta aqui na mesa, meu filho. Senta aqui na mesa, meu filho. Vem comer comigo. Porque aqui, nós somos da mesma família. Amém. Eu sou teu pai, teu filho, eu sou teu pai, da minha filha. Senta na mesa comigo. Senta na mesa comigo. Deus Cristo vai voltar. E no dia que ele voltar, nós vamos ter essa grande ceia para celebrar essa grande festa. Hoje o que nós vimos aqui é um vislumbre dessa alegria que a gente tem em família, que a gente terá em família. E é por isso que é preciso que a gente se prepare para essa volta. É preciso que você se prepare para essa volta. Que você viva, perdoe a redundância, uma vida de uma pessoa que está esperando o seu Senhor voltar. Você não retira a mesa. Você esteja preparado e preparada para esse encontro. No momento quando ele chegar, a mesa está colocada e o nosso Senhor vai sentar
vai ser conosco e vai nos levar para nós morarmos. Quantos de vocês aqui desejam isso? Em nome de Jesus, levanta a tua mão aí. Então, se o desejamento fica de pé, você também na sua casa vai fazer uma oração. Oremos, querido Deus e Pai, obrigado, Senhor, porque o Senhor trouxe você aqui hoje. Obrigado, Senhor, porque o Senhor é maravilhoso. Obrigado, Pai, pela promessa que o Senhor fez de nós um dia morarmos contigo nos céus. Obrigado, Senhor, porque o Senhor prometeu que o Senhor viria e o Senhor veio. O Senhor prometeu que o Senhor morreria por nós no sacrifício mais perfeito. E o Senhor cumpriu isso. O Senhor prometeu que o Senhor ressuscitaria e a tua ressurreição ia ser o remédio contra esse veneno, contra essa doença que é a morte. E o Senhor ressuscitou e o Senhor prometeu que o Senhor vai voltar para cumprir toda a tua obra. O Senhor vai cumprir essa promessa também. Nos abençoa, Pai. Nos dá força para que a gente permaneça fiéis a ti, para que a gente continue se preparando, para que a gente continue te aguardando. No nome de Jesus que te pedimos. Amém. Amém. Deus te abençoe. Deus te ilumine. Deus te guarde. Uma boa semana para você, uma boa semana para todos vocês. Eu te agradeço, Senhor, pelo carinho, pelo amor, pelo cuidado que tens por mim. Em mim vais achar. Oh.
Eu te agradeço, querido Jesus. Amém. Obrigado, Joelson. Deus continue te abençoando. Obrigado a todos vocês que vieram aqui para a Igreja Central de Porto. Obrigado a todos que nos assistem. E assim a gente vai se despedindo, né? Pastor Yuri, muito obrigado também. Pastor Yuri é o nosso departamental de jovens da Associação Pernambucana, viu? Chegou ali na bucha, eu digo, é você. Você o quê? Fazer uma meditação para a gente encerrar. E assim ele o fez grandiosamente, né? Obrigado a todos vocês mais uma vez. Tenham uma boa semana e que Cristo continue sendo o alvo de cada um de vocês. Bem, nós abrimos as laterais da igreja para que a gente não tenha um fluxo saindo pela porta da frente. Vocês podem aqui utilizar as duas portas para não ter aglomeração. Ok? Muito obrigado, mas antes que vocês saiam, eu preciso que você fique de pé. Vai pegar aqui algo que agora faz parte da vida da gente, como se fosse uma roupa, né? Quem esquece isso aqui, muitas vezes pensa que está nu. Vai tirar uma selfie. Certo? Vai tirar uma selfie. A gente vai fazer uma oração e a gente vai indo. Vamos orar? Obrigado, Pai querido, porque o Senhor conduziu esta programação. Quarta-feira para cá tem sido uma bênção na vida de todos. Abençoe cada um que está aqui, os leve em paz para os seus lares. Que teu Santo Espírito haja na vida de cada um. E que a tua proteção seja constante em nossa vida. Perdoe os nossos pecados, em nome de Jesus. Amém. Amém. Deus abençoe a cada um de vocês. Boa semana.